dia, galera. Sabadão, bora pra mais uma. A turma tá nativa já. Vamos começar o dia filmando pra vocês. Já deixa o like, se inscreve, comenta. Vamos que vamos. Aí, galera, tô com meu copiloto aqui. Fala aí, Matheus, bora pra mais um dia? Bora. Colhendo a maquinona hoje? Estamos ali descarregando. Olha lá, ainda tá cheio. Vizinho. Olha, tudo começou a escorrer. Pode parar já. E aí, cara? E aí, galera, tamo com a máquina cheia. Mateuzinho tá aí. É. Aí, ó. Tamo cheio de fome aqui, né, Mateus? Uhum. Não vejo a hora de chegar o almoço. É, ali o Paulinho, ó. E aí, galera, tá parado aqui agora. Nosso rango tá chegando. O tio tá vindo aí, ó. Beleza. Vamos comer. Não vai comer. Ele tá esperando eu. Olha, a turma tomando uma gelada. E não é aqui na luta. É, beleza, hein, Matheus? Vamos comer. Pra quem tá vendo o vídeo almoçando, um bom almoço, né, Matheus? Uhum. Bom almoço pra vocês aí. Aqui nós tá comendo. Acabamos de almoçar, galera. Vamos voltar aos trabalhos. Né, Matheus? Tá de barriga cheia. Tomou coca. Vamos trabalhar. Aí, turma, tamo descarregando. E o companheiro tá com nós aí. Tá vivo! Turma, agora a gente tá mudando de área porque lá tava dando muita umidade. Então a gente voltou pra uma área que nós deixou pra depois. E a gente acha que secou um pouco mais o milho. Deve estar dando aí uns 19 aqui onde a gente está. Ó, meu tio vai entrar ali agora. Essa área que a gente já tinha passado o pé nela fazia uns 3, 4 dias. E deixamos a beirada do mato ali que estava mais úmido. Tava até com cheiro de milho verde. Mas aí agora a gente vai entrar e vamos ver como que tá. Ô turma, o que está acontecendo aqui? O milho tá dando bastante umidade, né? Em todos os talhões que a gente foi, tá dando bastante umidade. Então a gente vai parar um pouco a colheita. Só vamos encher ali mais um caminhão. E eu vou atualizando vocês. Mas eu acho que nós vai parar em uns 5 dias a colheita. Pra ver se o milho dá uma secada, né? Porque o armazém aqui da cidade dá muito desconto quando você entrega milho úmido. Então a gente já tá meio que dando produto pra eles, né? E essa não é a intenção. Paulinho, por que você colocou sua foto na traseira da máquina, cara? Terminando de descarregar, ó. E acho que nós já vai pra casa mesmo. Você já andou de bailarina, Matheus? Não. Não? O que você tá achando? Tô achando bem fofo. Mas é da roça. Ô Nenê, depois não esquece de pegar um pouquinho pra levar pra casa. É, gente, finalizamos mesmo a colheita. Não teve jeito, tá úmido o milho. Mas eu vou atualizando vocês como vai ser o desenrolar. Boa tarde, galera, tudo bem? Eu tô voltando aqui nesse vídeo num outro dia, no dia seguinte, pra falar que a colheita foi aquilo mesmo, que a gente parou por causa da umidade, né?
Mas segunda-feira, que é amanhã, a gente vai retornar aos trabalhos, mesmo que tá com um pouquinho de umidade. Porque mesmo que tenha um pouquinho de desconto, a gente tem que colher, né? Tem bastante área ainda pra gente terminar de colher. E a gente tem que fazer o trabalho render, né? Olha só que bacana. Aqui na fazenda, o cara, ele tem gado também. A fazenda é arrendada, né? E nessa parte que é do dono, ele tem gado. Olha só. E tá tudo espalhado na parte que a gente colheu já, assim, pela fazenda. Tem gado espalhado pra todo canto que é dele, né? Então, na entre safra, quando não tem a cultura de interesse econômico, tem o gado na pastagem. Bacana, né? Mas é isso, então. Fechar aqui o colchete que eu passei e... acho que eu vou finalizar esse vídeo por hoje. Obrigado você que assistiu aí o vídeo até agora. Ai, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever e até o próximo vídeo do canal. Agora eu vou apanhar um pouquinho aqui pro colchete. Mas é isso. Até mais.